Glamourosas, tudo bem, meninas? Começando para vocês aqui mais um vlog. Hoje é sexta-feira, eu acabei de chegar do centro, sentei aqui, tô comendo um macarrãozinho que eu fiz rapidinho aqui, que eu tô morrendo de fome. E eu vou dar uma limpada agora na minha casa, tô lavando algumas pecinhas de roupa para deixar tudo organizado, porque hoje à noite a gente vai viajar. Estou indo para Peruíbe. E eu vou vlogando tudo pra vocês. Ai, gente, só o pó, tô cansada, tô com dor, um pouco de cólica, tô cansada, tô com sono, tô já irritada. E já está quase anoitecendo e eu ainda não fiz quase nada. A única coisa que eu fiz é que eu vou ir mostrando pra vocês. Separei alguns remédios que eu vou levar. Eu fiz uma torta que eu vou levar. Tortinha aqui de carne moída. Tem receita dessa torta no canal. Eu deixo aí na descrição do vídeo. E fiz um bolo de chocolate. Que ainda vou cortar. Fiz uma cobertura. Tô esperando ele gelar. Tá meio quente ainda. Pra cortar e pôr numa tapa pra poder levar. Meninas, consegui arrumar minha bagunça que eu vou levar. E vocês vão ouvir uma música de fundo, porque eu já mandei meu irmão baixar essa. Ah, parou. Bem na hora que eu vou gravar meu vídeo, ele aumenta esse rádio. Então, aqui tá minhas roupas. Não vou levar muita coisa dessa vez, vou levar só isso aqui. Por quê? O ano passado eu levei muita, muita coisa e não usei nada. Botou tudinho sem usar. Então, eu não vou levar muita coisa, não. Que eu vou voltar de quarta-feira. Tô levando três vestidinhos. Esse é curtinho, esse é longo. E esse é um vestidinho médio jeans. Até o joelho. Talvez passe o ano novo com esse daqui. Porque eu não comprei roupa, gente. Eu não comprei nada porque não deu tempo. Aí eu tô levando três shortinhos. Aí eu fiz aqui já o conjuntinho. Então eu vou usar esses shorts rosa com essa blusa preta. Esse shorts branco com essa blusa branca. E esse jeans com essa blusinha aqui de alcinha. Aí aqui são três combinação de shortinhos e três vestidinhos. Aqui tem minhas calcinhas. Preciso mostrar, né? Aí aqui tá minha roupa de dormir. Se tiver frio, eu vou dormir com essa calça, que é a calça do meu pijama, que eu adoro dormir com essa calça, gente. Ela é muito. O pano dela é bem, ó, fininho. Eu gosto de dormir com ela. Meu marido acha essa calça horrível, mas eu gosto. Aí tem esses shortinhos também, que é de pijama. E esse meu. Minha camisolinha também. Eu durmo com ela e durmo com uma calça por baixo, uma leg, que é a minha leg branca, que também estou levando, que está aqui. Mas como eu lavei e não secou ainda, eu pus nessa sacolinha porque eu vou. Chega lá, eu já estendo. Aí eu vou com essa roupa aqui, que é uma leg, uma blusinha de frio, uma meia porque tá um pouquinho frio, acho que na serra vai estar frio. Eu sou muito frienta. Aí eu vou levar essas cobertores, eu ainda vou dobrar e vou usar almofadinha. Ali tá minhas toalhas. Aqui tem tá umas coisas de unha, que ó, pra variar não deu tempo de pintar, gente. Aí eu vou levar meu esmalte que eu vou pintar, aqui escova, pente. Vou levar essa. Olha, minha filha já rasgou aqui. Já rasgou a tiara, né, Beatriz? Do Papai Noel? Descolou. Tiarinha. Aí eu vou levar aqui meu protetor solar, repelente, talco de pé, creme de cabelo, perfume, isso aqui é antitranspirante, gel da minha filha, do meu marido, aqui é os remédios que eu vou levar. E aqui tem as minhas maquiagens também, não vou levar muita coisa, porque da outra vez eu nem usei nada. Então aqui tem três batons que eu vou levar, esse roxinho. Esse aqui que é o da Dailas, que eu uso direto esse batom.
que é o estilo. Eu mostrei pra vocês esses batons na minha coleção. Que esse. Eu tô até acabando. Que é o nude. Então, vou levar um mais. Um nude básico. Esse aqui mais escurinho. Meio puxado pro vinho. E um lilás. E aí, vou levar esse quartito aqui de sombra. Se der vontade de fazer alguma maquiagem. Esse glitter aqui. Se quiser fazer uma coisa mais elaborada. Um rímelzinho, um lápis básico, dois pincéis, um fixador de sombra, aqui tem uma lixa, uma pinça, pinzinha de cabelo, isso aqui é uma bandana, acho que chama, e aí eu vou levando aqui, eu vou fazer minha maquiagem, aqui nessa eu ponho meus remédios, aqui tem que achar um lugar, vou colocar isso aqui. E é isso, gente. Deixa eu agora colocar na bolsa. Vou mostrar o sapato que eu vou levar. Então, de sapato eu vou levar só duas rasteirinhas. Que são duas rasteiras aqui. Gente, essa aqui eu amo essa rasteirinha. Uso ela, ela tá até suja, que eu usei ela hoje. Chega lá, eu lavo ela. Que eu usei ela hoje. Vou levar essas duas rasteiras e vou de tênis. Mais confortável. E só, porque o ano passado eu levei até salto. Então esse ano eu não vou. O ano passado também eu passei o Natal e o Ano Novo lá. Então passei mais tempo. Aí eu levei salto para passar o Ano Novo e tal. Que foi nosso amigo secreto. Tem até vlog aí no canal, vou deixar o link aqui do nosso amigo secreto, quem quiser assistir do ano passado. Foi muito bom, inclusive o meu tio estava com a gente ano passado. Infelizmente, esse ano ele não vai passar conosco, mas enfim, né? Agora. Oi, Maiara. Tudo bem, Maiara? Meu genro de vez ter ido atrás do sogro dele bebê, ficou aqui, ó, assistindo televisão. Ó, as mulheres que vieram fazer comida. As mulheres da comida. O que elas estão fazendo de vez fazer a comida? Ó, estão no WhatsApp. Elas estão no WhatsApp. Tem uma aqui que é cozinheira só de doce. É isso mesmo? Como que é esse nome? Luciana. Cozinhando Olha que a só. madrinha gosta de aparecer no Olha, vídeo. imagina, vai aparecer. Já fez uns doces. Quantos doces você já fez aqui? Já fiz.